cantar esta música, você vai se sentir como se tivesse um milagre. Então, muita gente mesmo, a tentar, até qual? Você tem uma arma na mão, pega na arma. Pega na arma. Eu sei que aqui em São Jorge, que é o lugar do bom queijo, do bom leite, eu não podia deixar de passar sem simbolizar precisamente o mais importante desta ilha. Você neste momento vai se sentir como se fosse uma vaca leiteira. Nada, foram receitas da vaca. Você é uma vaca bem brava, aquelas que faz barulho, mas... Vai tirar o leitinho à vaquinha, vai. Vamos, vai. Vamos, vai.